Você veio para dizer que não podemos nos esconder. Não foi? Você queria tempo. Ficamos longe. Mas o tempo sozinho não cura nada. Você não veio aqui só por mim. São as visões. Você as teve. Acho que muitos mais, ultimamente. Alguma coisa ou alguém está chamando do coração do mundo, como uma voz em um sonho. Algo sombrio se aproxima, Anduin. O mundo precisa da sua luz de volta. Meu filho. Eu não sou mais essa pessoa! Eu não tenho luz. Não depois do que eu vi. Não depois do que eu fiz. Você não é o seu passado, Anduin. Confio em você. Está piorando. Olha, eu não sei o que vem, mas estarei do seu lado. Claro que sim. Mas quem nos trouxe aqui foi a voz. Quem é Thrall? Quem está nos chamando? Eu ainda não sei. Mas aquela espada estava voltada contra alguém.